Certo, nós vamos conferir agora o Alô Comunidade dessa semana com o repórter Eduardo Bettio. Viemos hoje a estudar no exterior, agência de intercâmbio aqui de Novo Hamburgo. Confira agora como funciona uma agência de intercâmbio. Depois que Claudir voltou de seu intercâmbio na Nova Zelândia, ele trabalhou no Brasil como representante da instituição neozelandesa que estudou. Percebeu, porém, que os alunos queriam conhecer outros lugares. Assim surgiu em 2003 a agência de intercâmbio Estudar no Exterior, com o intuito de oferecer serviços de estudos em diversos países. O empresário fala agora das principais funções de uma agência de intercâmbio. Então nós somos pagos pelas escolas para divulgar as escolas aqui no Brasil, fazer todo o processo de aconselhamento, qual escola escolher, qual país escolher, de acordo com o perfil e objetivo de cada aluno. Também ajudar no processo burocrático de visto, passagens aéreas, compras de moeda, os cartões de recarregáveis para levar moeda, organizar a acomodação, organizar o transfer quando chega no outro país. Então esse é o nosso trabalho, é fazer todo o trabalho aqui no Brasil para que o aluno, ao chegar no exterior, esteja tudo organizadinho para ele. A agência leva cerca de 500 alunos por ano para estudar em outros países. Entre os serviços mais procurados estão os que oferecem aos interessados a oportunidade de estudar e trabalhar. Claudir fala agora das etapas em que os estudantes passam antes de enfrentar o intercâmbio. Depende do tipo de programa. Se é um programa de estudo de idioma, é bem mais simples o processo. Ele basta vir até nós, escolher o curso que ele quer, escolher a duração, né, o destino, se ele quiser. Ou tem muitos que colhem pelo preço, né, então a gente já pode dizer, olha, tal país vai ser mais em conta. Tem muitos que não têm uma condição financeira muito privilegiada, aí tem que optar por um país onde o visto seja mais facilitado, que não tenha necessidade de visto, né, ou não tenha burocracia em relação a visto. Depende muito, digamos, do perfil de cada aluno. E são os valores que podem variar dependendo do país em que o estudante quiser estudar. Em relação a custos, é muito variado. Tem escolas que um programa de um ano custa em torno de 2, 3 mil reais, na Irlanda, por exemplo, e esse mesmo programa com essa mesma duração pode custar 15, 20 mil reais nos Estados Unidos ou na Inglaterra. É muito variável o preço, tá? Então depende o que o aluno quer, o que o aluno busca e quanto ele está disposto a pagar. Para se trabalhar com intercâmbio, é essencial ter feito pelo menos uma experiência, tanto na hora de trabalhar com as instituições estrangeiras, quanto no aconselhamento aos alunos. A francesa Marie Diedrich está há um ano no Brasil. Casada com um gaúcho, como ela mesma diz, ela fala agora das lições que aprendeu longe de seu país de origem. Encontrar uma nova cultura, uma nova língua. Mas eu acho que depois de conhecer uma outra cultura, tu é que nem... Não é, é que nem uma paixão, tu vai querer conhecer mais e mais ainda. Eu acho ótimo de conhecer, de ir em cada país diferente para conhecer outras culturas. E tu quer isso. E daí, voltar no teu país fica uma coisa meio chata, finalmente. Fica uma coisa retornar na tua vida de rotina. E uma vez que tu saiu, tu quer sempre. É isso mesmo. A francesa aproveita a oportunidade para dar dicas para as pessoas que querem fazer seu intercâmbio. Como dica, eu ia dizer, tem que ser muito bem preparado, realmente. Psicologicamente e profissionalmente, e também tem que ter um mínimo de inglês da língua do país que vocês pretendem ir. Isso é muito importante, porque vocês vão passar muito trabalho mesmo. Não é uma coisa fácil, assim, ah, vou me mudar, legal, eu gosto do país, gosto da cultura. Não é tão simples. Tem que ser realmente bem preparado. Não é só o dinheiro, não é só a língua, é realmente é isso mesmo, é conjunto de coisas. Para mais informações sobre a Estudar no Exterior, ligue 3036-3900 ou mande um e-mail para contato@estudarnoexterior.com.br. E esse foi o Alô Comunidade dessa semana com o repórter Eduardo Bettio. Infelizmente, nosso programa vai chegando ao fim e eu vou agradecer então aos convidados. Muito obrigado, professora Paula. Muito obrigado pela participação e deixe um recado aos ouvintes. Convidar todos os alunos a fazer intercâmbio.
estar na Fevale, entrou agora, ou está com o curso pela metade, ou está indo para a conclusão, procure o intercâmbio, a Simone vai passar um novo endereço, e veja as possibilidades. Existem muitas oportunidades de idiomas fora, as universidades dão apoio também para poder receber alunos brasileiros, e nós estamos ali prontos para dar esse suporte. Então, faça um intercâmbio. Eu vejo os intercambistas aqui com uma cara de satisfeitos, então é sinal que é um programa que vale a pena, pessoal, acadêmica e profissionalmente. Certo. Simone, muito obrigado. Obrigada a todos e aproveito para confirmar o que a professora Paula disse e convidar a todos a conhecer o nosso novo espaço, que é no térreo do Prédio Lilás, ao lado da sala de eventos, da sala 110. E sejam sempre muito bem-vindos. Nós todas sempre vamos recebê-los muito bem. Estamos nos 3 turnos disponíveis, então não tem desculpa para dizer que não pode vir visitar a gente. E venham nos visitar mesmo. Leonardo, só lembrando, Simone, próximo edital do Ciências Sem Fronteiras está previsto para abrir em... Novembro. Meados de novembro. Fica bem atento. Certo. Mais um recadinho, então, onde o aluno pode ter as informações do Ciências Sem Fronteiras? Do Ciências, no próprio site do Ciências Sem Fronteiras, que é o ciênciassemfronteiras.gov.br, ou através do site do intercâmbio e indo nos visitar. Certo, tem um telefone se o aluno quiser ligar? Sim, o telefone do intercâmbio é 35886-8829. Então, muito obrigado, Simone. Obrigada. Alan, muito obrigado também pela participação. Muito obrigado também. Saudações para minha família, minha universidade também. Obrigado para a Fevale, Universidade La Salle Bajío, minha universidade. Para minha família, para minha namorada também, que acho que me está ouvindo. Muito obrigado. Convido os alunos da Fevale a irem estudar no México. Sim, tem que estudar lá, porque nós estamos também fazendo uma pesquisa do intercâmbio e não tem ninguém estudando no México. Tem pessoal estudando na Argentina, Chile e... mais um país da América do Sul, mas não tem lá no México. Então, tem que ir para lá, é muito legal, é muito lindo. É uma universidade também grande e é uma oportunidade da vida. Eu quero dizer, posso falar mais alguma coisa? Claro, claro. Só complementar que quem diz que a sua melhor etapa da vida é a infância é porque ainda não faz um intercâmbio. Então, atreve-se. Lembrando que a região de onde o Alan veio tem grandes semelhanças econômicas com Novo Hamburgo, né? Tem. Muito, muito. O negócio do calçado, tem o clima. O clima tá... Acho que é melhor, porque não tá tão louco ali. Tá quentinho, mas não tá tão quente. E faz frio, mas não tem muito frio. Mas vai para lá. Muito obrigado também, Natália. Deixa um recado. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui. Muito obrigado pela Fevale por ter me dado a oportunidade de intercâmbio. E, sério, não achem que é impossível, porque não é. Sempre tem uma oportunidade, sempre tem um jeito, uma maneira. Vão atrás, procurem informações, porque vale muito a pena. Nós agradecemos também a Suzana, que esteve no primeiro bloco aqui conosco. Estamos terminando mais um programa Café Comunitário. Eu agradeço a presença de cada um. Muito obrigado pela participação de vocês. Até o nosso próximo encontro na TV Fevale. Tchau!